Ei. Tem uma arma de polícia taser, tá ligado? Ah. E um fuzilzão, Zé. Pô, eu tenho uma taser lá também, velho. Então troca, mano, eles querem. Mas não dá aquela mulinha lá, não quer ficar com a taser, não quero saber por quê, velho. Aí, irmão, eu tenho várias, fala com ela, eu tenho várias. Entendi, tá ligado entendi. Como é que é? Não, a polícia invadiu aqui, não, tem uma porrada. Pô, deixa eu te falar. Tem uns rota querendo pegar eu e ela, tá ligado? Tá querendo passar nós. Ah, por que esse tá dia... Tá querendo matar? É? Querendo matar, né? Prender não. Não, né? Matar, filho. Quanta visão. Então, esses dias aí, a gente foi lá num banco lá planejar, Banco Central, tá ligado? Pode querer, entra aí. Mas aí eu tô ligado que... Eu tô ligado que a polícia ia brotar, tá ligado? O que eu fiz? Botei todo mundo de terra, botei dinheiro na mão de cada um e deixei ninguém com nada de errado, né? Porra, a gente entrou num banco sem nada, não tinha que fazer nada, irmão. Os caras não entrou lá dentro, algemou todo mundo? Ué, mas você foi num banco e foi... E os caras entrou lá dentro e algemou, é? Aí a gente começou a falar alto com os caras, tá ligado? Porque a gente não ia ficar quieto, né? E aí, nesse bye-bola, a Clara solta pro cara. É, bigoduda, talvez a gente se tromba na rua. Ele não gostou muito não, tá ligado? Meu Deus do céu. Com o cara da roda. Bigoduda, Zé. É. Chama de bigoduda. Aí ele tá querendo pegar ela e eu, tá ligado? E aí nós vamos pegar eles antes, tá ligado? Já tô com um plano aí. Ô, truta, é o seguinte, velho. Tipo, a certeza a gente tem, tá ligado? Essa polícia que eu tirei foto aí, Zé. Eu entrei na mente dela aí, tá ligado? Certo. Eu que desenrolei com a mina. Falei, mano, você vai morrer. Melhor você desenrolar, que eu desenrolo aí umas pancadas na sua cabeça aí. E ela solta as paradas, pô. Ela soltou, mano, os piquebral, tá ligado? Mandou os nomes lá, mandou gente... Mano, tem um monte de gente espalhada aí, truta. Tudo infiltrado, Zé. Tô ligado. Mano, aqui também tem. Cuidado com o Calvão, mano. Eita porra. Sério? Ele sumiu. O Momom quer passar ele. Você tá contando cuidado um filme de ele. Terror pra mim, caralho? Tô não, Zé. Eu tô com medo de alguém ouvir, Zé. Tá ligado, Zé? E dá um drama também, né? Ficou um drama no ar, hein, Zé? Ficou um drama. Então, Zé, ficou. Cuidado com o Calvão. Zé. O problema é que eu era fechadão com ele. Ele foi nas minhas entregas, mano. Tudo, Zé. Pela ideia que eu... Ele não dá mesmo. Pelo que eu ouvi ele. Acho que ele não passa de hoje, não. Ele não passa, não. Ele desfila muito com polícia, truta. Não então, pode, Zé. Não pode, mano. Tá de doido, velho. Ô, mano, tive um pesadelo horrível, velho. Sonhei que eu fui metralhado lá no Paraguai, Zé. Acredita? Mó situação, Zé. Sonho horrível, mano. Ainda bem que foi tudo esquecido, tá ligado? É uma situação de dentro da minha favela. Quando foi o 01 que você tomou uma atitude isolada e foi lá e resolveu? Sim, na moral, Zé. Vai no interior desse cara é sem condição. Eu tava com saudade disso, Zé. Pô, esse carro é carro de idoso, velho. Acho que você ficou certinho nele, velho. Na moral, velho. Caralho. Mano, passa a tocar aí, Zé. Conversa assim, não. Na moral, Zé, continua, Zé. Caralho. Por que a insistência em me machucar ainda persiste? Caralho, tô combinando, velho. Zé, nunca, filho. É uma Bugatti. Qualquer pessoa que entra nesse carro aqui fica sinistro, Zé. Ô, Pio, tem que te contar uma parada, velho. Olha a visão. Deixa eu abaixar esse rádio. Você vai querer me zoar, velho. Ah, mano, não. Não, não. Tá ligado? Você já tá assim, não. Só porque me falou, Zé. Vai, Zé. Já tá aí, querendo me zoar, Zé. Idiota. É lógico, mano. Então, tá ligado? Que pega, Zé? Não, então, a gente tá ligado. Casou lá, tá ligado? Casou, casamento. Sim, exatamente. Aí teve a parada, tá ligado? Teve. Você tá falando, teve. Não, tô falando, querer. Teve, porra. Mas foi bom, mano, pelo menos. Foi pra caralho. Ah, então tá bom. Então, ó, teve nesse dia aí, só isso aí. Da moral, Zé. E aí, o que que deu? Ô, mano, mas é problema é você, mano? Eu acho que não, velho. Então, não, você... Mãe, eu tô confuso, era pra melhorar seu esquema, tá piorando. Então. Ué, mano. E aí? Ô, truta, tem dois motivos. Ó, você viu que eu acertei aquele vídeo, né? Sim, sim. Acertei. Sim, sim. Teoria 2, mano. Vai. Mano, tipo assim, Zé. Será que ela curte a parada, Zé? Entendi. Você entendeu, Zé? Ah, ué. Pra ela era virgem, pá, foi lá e teve a primeira lá. E ela não curtiu, truta. Entendi.
Se ela não curtiu, ela vai evitar fazer a parada. Mas isso não quer dizer que ela não gosta de você, tá ligado? Ela só não curte a parada. Entendi. Só que isso é um problema, tá ligado? É, que eu acho que é. Eu acho que é problema, porra. É problema pra caralho, porra. Tá explodindo, tá ligado, Zé? Agora uma outra pergunta importantíssima. Quando vocês namoravam antes do casamento, eu já observava que havia carinhos, muita atenção e carinho. Após o casamento, tá tendo esses rolê, tá tendo esse carinho? Ah, caiu um pouco. Caiu, mas tipo, né, não tá igual no início, não tá igual. Tô investigando pra você, mano. Vamos ganhar mais tempo aí, Zé. Tá, mas tá estranho, Zé. Porque tá assim... É, mina também sente vontade, tá ligado, Zé? Exato. E a minha. E a bombonzinha, ela, por ser de idade, tá ligado, Zé? Sim. Ela vem com tudo, tá ligado? Ela não 70 para. 70 anos e já tá querendo ainda. Ela não para, tá ligado? Entendi. É, nenhum momento. Aí que tá, entendeu? Favela, é o seguinte. Acabei de ver um carro saindo daqui escondido pelos fundos da favela. Caralho, você é informante da polícia, porra. Só que foi mesmo, velho. Vou te perguntar uma pose. Fala. Pô, se mais um pouquinho pra baixo, você dá uma mamada aqui, seu arrombado. Cabeça grávida do caralho. É. Vambora, grava, aproveita esse combo aí. Vambora, querido. Parece que o Rebê tá vindo aqui, Zé. Aqui? Os cara, é, o Dibu falou que é mansão que ele tava vindo, Zé. Eita, porra, tô metendo o pé, tio. Sai daqui então, Zé. Vai dar ruim, velho. Pronto, nós já tá com segurança aqui. Deve tá, sim. Faz de... Ah, é, mano, você tinha que testar seu armamento nessa fita, né? Vamos fazer o seguinte, Zé. Então vai fazer isso agora no lugar afastado, Zé. É isso, irmão. Eita porra! Gira! Ei, cadê o carro? Cadê o carro? Aí, caralho, calma, mula! Arrombado! Eu ia dar ré e meter o pé, Zé! Caralho! Aí! Cadê o carro voador de aparecer na Mary Poppins, Zé? Cadê o carro, doidão? Mas é a Mary Poppins ali, mano. Aí o carro pretinho aí, ô. Vai levar isso aí, Bill? Ô, oh, Bill, pode levar esse carro seu, não vai devolver agora. Ô, Bill, a gente vai fazer isso mesmo? Vambora então. Vamos, eu tenho coragem, Zé. Vambora, eu também. Se vocês não tivessem de favela, eu ia pedir um favor, Zé, mas você tá tudo de favela, é foda. Vambora. Não pode esparrar. É o seguinte, o Bill tá querendo que eu teste um RPG. E qual o melhor local pra testar um RPG, tá ligado? Na favela dos caras, tá ligado? Então vambora. Meu Deus, que é isso? Esse motor, véi? Eu capotei. Foi culpa minha não, véi. Mano, que cena de filme que eu vi aqui. Não foi culpa minha não, caralho. Um barulho desse troço, vai, os caras vão escutar, velho. Tem que parar antes, velho. Pode crer, velho. E aí, o que não faz? Então, a parada é o seguinte. É, Deixa ele aqui no barranco? Não, a gente vai empurrar. Não, calma, burro. A gente vai empurrar esse carro pra ele. É, exatamente, calma. Não, lá naquele tanque. Mas calma, caralho. Vem pra trás, alguém vai ver esse troço. Olha aquele tanque de gasolina lá. Vem pra trás. Primeiro que você conserta o carro aqui, caralho. E cadê a RPG? Deixa eu testar, cara. Eu quero dar esse tiro. Que planos, velho. Do nada eu vejo uns planos, né, Zé? Do nada. Vai. Não vai prejudicar os caras. Eu quero ver tu deixar o carro lá naquele negócio, naquele combustível, velho. Zé, na moral, você. Na moral. Caralho, olha isso aqui, velho. Zé, eu vou arriscar, Zé, mas eu vou deixar o carro lá e fugir, Zé. É isso, é isso, cara. Vem na direção de novo. Carai. Porque se os caras virem pra te dar tiro, eu dou um tiro neles. Vai lá, vai. Demorou, Zé. Caralho, vai dar ruim isso, velho. Eu vou dar um tirão no Bill, velho. Pegar a grana dele toda pra mim, isso sim, velho. Caraca, como é que eu vou acertar daqui, irmão? Eu vou ter que acertar o tanque de combustível, irmão? Ô, mano, é o seguinte, você tem que atirar no carro, tá ligado? Caralho, mas você escondeu o carro, doidão. Calma. Ah, não, grama. Tá ruim. Vou ter que subir no lugar mais alto. Calma. Então sobe lá no negócio ali, Zé. Aonde? O gatilho de trás do polegar aí é o gatilho 1. Aí você tem que apertar ele pra acionar o gatilho 2, que é o do dedo indicador, tá ligado? Sei. Você parece que eu tô falando da Rivinha, Zé, na moral, tô ligado, tá ligado? Então, Zé... Mano, é o seguinte, tem coice, e é pesado.
sequência pesada. Mas aí que tá. Ele vai retão ou ele vai dando a caída, o míssil? Mano, ele vai retinho. Retinho. O problema... Sim, o problema é que ele vai fazer uma giratória, tá ligado? Tô ligado. Ele é um foguete, né? Então ele vai num mecanismo meio giratório sônico. Entendi. Então é foda, mas não se intimida, não. Tenta acertar entre o carro e o combustível, irmão. Você vai explodir o barco. Demorou. Vai, Grama. Posso ir? Grama, 3, 2, 1... Ai, caralho! Meu Deus, caralho! Tá, porra, acertei! É isso, caralho! Vambora! Corre. Vambora, caralho! Vai! Pega a P1! Corre, Vai, caralho! Coloca o cinto, Zé! Já botei o cinto! Meu Deus do céu, mano! Na moral, Zé! Ai, mano, que plano é esse, Zé? Ai! Não! Você vai matar nós, desgraçado! Sai! Ai, Deus! Corre pra montanha! Vou mandar localização. A gente vai morrer, porra! Vai pra montanha, vai pra montanha, montanha! Montanha, burro! Vem pra montanha! Vem pra montanha que vai dar polícia arrombado! Vem pra montanha! Eu vou esconder, Zé! Vim! Na rua, hein? Não se esqueça, não na estrada de chão, na rua! Ô, irmão, é o seguinte, Zé, toma aqui, ó! O quê? Você não vai deixar evidência lá, não. É, vou explodir esse carro aí também. Esse na hora que chegar nessa carona, é lógico, senão os caras descobrem que o carro é da barragem. Pior, doidão. Só que você vai escorregar esse barranco aí, meu. O coice é forte, mano. Que coice do caralho, velho. Ele tá te segurando. Tá vindo o carro já, tá vindo o carro, eles? Isso, bombou agora. Beleza, é vocês ali. Tô vendo. Demorou? Você vai ouvir um cabum aí. Vou atirar. Só toma cuidado, hein. 3, 2, 1... Tá, caramba, porra! Ai! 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 Vai! Vai, corre! Vai, Zé! Esse não sai daqui vivo, não. É impossível, velho. Ai, Deus do céu, Zé. A polícia não... Eu tô com RPG, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Tá de base. Manda ela dar ré, caralho! Fica comigo, Zé. Aqui, ó, deixa eu direito. O grama tá de bazuca, cuidado! Vai. Leva pra favela do grama. A culpa é dele. Vai. Eu falei que era um péssimo plano, mas ele fala que é bom. Meu Deus, véi. Olha aí. Vendo o grama pra tomar na moeda? Ô, Consaga, você tinha seguro? É aqui mesmo. Quero ver ele falar isso olhando na bola do meu zois, Zé. Ele vai falar, não vai mudar nada, tá ligado? Eu não vou poder fazer nada, desviar, eu tenho. Tá com um RPG na porta dele, caralho. Zé, aí meu pai briga comigo, Zé. Pode crer. Caro, tá ligado? É caro, Zé. Aqui já teve mais lombadas. É o quê? O pai falou no caminho, eu não sei não, viu, irmão? É, só é reto. É, eu vim aqui uma vez só, mas só é reto, pode ir. Beleza. Onde é que tá o batalhão da... Deixa. Os caras da família. Tá de boa aí, mano. Vai desenrolar a ideia ali, tá ligado? Tá de boa aí? É nóis aí, mano. Tamo junto. Cara de polícia da porra. Pode crer, mano. Vou comprar todos os barracos lá, Zé. Ah, Zé, ele não sabe que era eu, né, Zé? Ele não sabe. Não sabe, não. Não tem como, não, ele. Não. Ô, velho, se eu soubesse que a gente ia vir... Esquerda aqui, irmão. Direita. Quando for assim que a gente for vir pro... Pros cafundel do Judas, você fala que eu venho com o carro 4x4. Pode crer. Daqui a pouco vai ter um vídeo como é. Sabe quando você vai visitar seus parentes afastados, tá ligado? Mora no interior, é a mesma coisa. Nós temos que nos acostumar, tá ligado? Que meio que eu fui do cara da porta esquerda. Que Deus abençoe seu futuro aí. Boa noite, meu mano. Nada ainda, tá interligado. Tá, quando atender, você dá o toque, entendeu? Pode crer. Ô, o que que pesa mais, essa bazuca ou seu coco? Aí! Deve ser a bengala que você usa pra ficar andando por aí, só, velho. A bengala que vou te dar uma bengalada. Peraí, bombom. Ah, é? Calma aí, viu? Calma aí. Ô, Gramão, esse negócio aqui, Gladinho. O que que você achou, mano? Eu não quero que você pareça com a minha boboninha, não, viu? Eu vou ficar muito nervoso com você, tá bom? Deixa minha bengala daqui, bom. Para, me dá minha bengala. Que não parece, não, tá? Ai, ela já usou isso aqui, né? Tá. Você já usou, bobo? Eu já usei, velho. Oi, tô de volta, droga. Tomara que não agarre, meu irmão. É idosa andando, olha lá, por que você parou? Ela é de volta, Zé. Olha, virei P1.
Não deixa não, não deixa não que ele capota. Nunca capotei nada na frente desse consagrado aí. Não. Deixa eu só tirar essa bengala aqui. Mano, ontem, ô Grama, a gente tava indo fazer um sequestro, o Totó que capotou o carro daquele mesmo jeito, só que numa reta. Mas esse carro capota à toa, véi. É, vocês que são ruins. Tá doido, velho. A gente andou pouquinho, bicho, já virou. Pegou papel. Falou, cabeça de nós todos. Você lembra daquela fita? Lembro. Pô, o Tiringa é burro, né? Uma arminha de choque faz mal pra ninguém. Tô voltando já, tá? Burro pra caralho, até que morreu. E agora ele não tem nada. Burro e morto é foda, mano. Falou, meu mano. Depois você vai lá pra cidade grande, mano. Tem muita coisa assim. Demorou, tem shopping lá, velho? Tem shopping? Lá tem cinema, velho. Mano, para esquisa, tá ligado, velho? Para esquisa. Pode crer. Aí, Zé, não tô virão, Zé. Arrombado. Tô virão, mano. Tô junto. Alô, então. Olha a mãozinha aqui, Zé, pra fora. Aqui, ó. Aqui, ó. O Lancer Preto saindo aí, pode deixar de boa. Caralho, agora a gente tá com RPG e munição, doidão. Agora nós tem, tio. Vim helicóptero, nós vamos derrubar nessa desgrama, velho. Ô, Consagra, seu carro tá aqui, mano. Foi mal, Zé. Seu carro tá aqui. Você quer que eu guarde ele, mano? O que você quer que eu faça? O Scott. Então, Bill, pega esse carro aí e guarda lá, pô. Do jeito que eu te falei, tá ligado? Faz o que eu falo aí, meu irmão. Vai, caralho. Eu que mando essa porra, seu arrombado idoso. Eu acho que ele vai me xingar pra caralho agora. Será? Acho que só um pouquinho só, tá ligado? Acho que vai ficar meio idoso. Eu que mando. Nossa senhora, vai vir de áudio esse idiota. Você tá tentando impressionar alguém que tá do seu lado aí, Zé? É isso que você tá fazendo, Zé? Tô te entendendo, não, hein? Não tô entendendo essa arrogância toda pra cima da minha pessoa, não, hein? Tá ligado? Eu não entendi, não, Zé. Mas tá suave, eu tô aqui na favela, eu tenho mais munições de, tá ligado, de bazuca ali. Eu acho que eu vou experimentar, tá ligado, a sensação de dar um tiro, Zé. Ah, não, velho. Calma, brincadeira, pô, tá ligado que... Eu guardo meu carro aí, tá ligado? Não precisa de usar umas RPG nele, não, pô. Vai ficar de boa. Valeu, idoso. Só guarda isso aí, seu arrombado. Ele vai usar RPG. Deve ter rido pra caralho. Ele vai usar. Agora que eu chamo de arrombado. Também no baú, daqui né, a pai? Pouco ele tira foto. Tem, eu acabei de pegar um pô, com ele. Ó, lo cachorro, pega no meu batom. Então é com isso aqui que você faz suas toucas, né, irmão? É proporcional, irmão. Arrombado do caralho. Trequina, arrombado. Então, Lopose, Locachorron. Ih, olha lá, ó, Sargento Mazini comentou em sua publicação. Ih, qual é, Pose? Ih, infiltrado do Paraguai, Pose? Tá dando de boa do caralho? Esse cara vai arrumar pra cabeça agora. Bora, filho. Exatamente, caralho. Aí, ó, deixa eu dar o papo do plano aqui, velho. É que a parada é o seguinte, tem uns coxa aí que tá ameaçando nós, tá ligado? Eu e minha esposa ali, tá ligado? E nós não vamos deixar os caras pegar nós primeiro, né? Tem que pegar eles primeiro, não é isso? Exatamente. Então, eu tô querendo armar a casinha pra esses caras, tá ligado? Eu sou conivente do acerto, eu vou com você, filho. É isso? Vamos fazer isso daí. Arruma umas cabeças aí. Se o meu amor vai, eu também irei. Ih, mano. Tá, porra. Então, que bonitinho. Você foi com ele que você casou, né? Entendi. Irmão. Eu só vou porque esse menor aí, ele é mente pensante, entendeu? Ele... Mas também, se não pensasse, também... Bora. Eu não sei o que tá maior aqui, a comparação, se é o orelhão. Você tá pra zoar mesmo, caralho. Tô brincando. Mas então, entendi. Fechou, pô. Mas como que... Fechou, então, vamos fazer, entendeu? Isso aí. E aí... Precisa de quantos aí, menor? Então, eu acho que umas 20 cabeças fica de boa, irmão. Caralho, só? Ué, quantos que você tem? Caraca, não, quantos que você tem, pô? Eu vou levar os meus também, vai, né, pô? Vai, tá em 69, por aí. Ah, pra casa, caralho, pô. Não, pô, você pode levar 10 que a gente leva 10, entendeu? Ah, então marcha, pô. Tá de boa, pô. Paraguai. Parada é o seguinte, guys. Os caras tá metendo bala em todo mundo que passa nessa porcaria de ponte aqui, irmão. A gente vai entrar lá agora. Paraguai, vai entrar todo mundo, filho. Ô, meu amor. Oi. Tô sentindo você meio quieta, parece que tá com medo. Eu lá tenho medo, rapaz.
Então fala, fala. Não tô ouvindo tua voz. Sou bandida, porra. É isso, cara. A favela vai entrar depois. Olha lá, lá, lá. É você em cima da favela. Ué, já tô. Calma aí. Calma aí que tem duas barragens aqui, calma aí. É sério? O que vocês estão fazendo aqui? Não, perdão, mano. Tô falei, só tava procurando uma botinha aqui, mano. Vai curando o quê? A gente vai matar esse cara aqui agora, porra. Tá dando de doido aqui. Se vocês acharem uma tag preta, é nossa, tá só isso. É. Que, demorou, demorou, demorou. Demorou. O cara tá aqui dentro aqui. Cadê? Onde? Tá armado aqui dentro, aqui, aqui na porta, aqui, ó. Abre essa porra aí, abre essa porra. Aqui no baú, pô, no baú, no baú. Eu não faço ideia. É aqui no galpãozão aqui. Fica na frente da porta. Ele não é louco de tentar. Não vai tacar ele. Ele tá aqui, irmão. Ele não quer abrir, não, filho. Eu tô em cima aqui da loja de arma na mão. Aí, Xará, é o seguinte. Levanta a mão, levanta a mão. Vai. Vem, levanta a mão. Vai, vai. Porra, tá de tiração, caralho. Vai, vai. Vem pra cá. Já tira essa máscara, já que eu quero ver tua cara. Tira a máscara também, pode tirar a máscara, irmão. Ô, Grama, não quer mandar ele abrir e abrir lá, não, irmão? É melhor, hein. E se tiver. E quem é aquele cara ali? E já tira essa máscara aí já, vai. Faz a. Vamos ali pra você abrir aquela porta pra nós ali, vamos lá, vai. Vem. Vai. Tem mais gente lá, ô? Vou abrir com o algemado, cara. Nem tira só o gema, vai tirar, pô, ficar de boa aí. Nem tenta graça. Tenta graça não. Tenta não. E se tu trancar alguém lá dentro, irmão, tu tá fudido, hein? Ó, abre e tira esse cara daí da porta, tira. Pode tirar, pode botar o gema nele. Tô com ele aqui, rapaziada, tô na rua. Aqui o baú, ó. Cadê o resto do povo que tava aqui, irmão? Povo, irmão. O povo da favela, xará, que povo. Porra, tu é sozinho aqui, caralho? Tu não viu que não tinha ninguém aqui, não, pô? Parou lá na avenida. Tá dando de doido ainda, porra. Vocês é tudo machão pra atirar nos outros, né? 2 minutos atrás, pô, cara pra caralho. Do nada sumiram. Aí quando nós vem pra resolver, vocês são tudo frouxo, né, irmão? Você tem umas ideias, eu tava numa audiência agora, irmão. É, tava sim, com os papos do caralho. Nessa hora todo mundo é, Liga pro advogado aí. Porra de advogado, irmão. Cadê o pessoal dessa favela, porra? Você tava numa audiência agora, pai. Acha que eu sei o quê, irmão? Tu tá de fuzil aqui, você acha que você que tem que saber, porra. Eu que tenho que saber? É, pode, qualquer um pode andar de fuzil aqui na comunidade, irmão? Negativo. Então tu sabe, porra. Também ele? Não é morador. Negativo, eu não sou morador, não. Então pronto, tu é o que então aqui? Deve ter o 01, que eu nunca vi, 01 mais cagão na vida. Passa a visão de onde é que ele tá. Não sabe não, né? Cagão igual a ele, seus bundão. Porra, dá tirinho, some. Favela, porra. Visão, meu pegar truta. Pegar na crocodilagem é fácil, tio. Quero pegar na frente a frente. Vamos falar de crocodilagem, então. Visão, meu truta. Você é de acordo aí com esses bagulho que tá acontecendo aí, mano? Crocodilagem, pô. É, vocês não gostam de pegar um sozinho na ponte e fazer de danada? É ruim, irmão, eu entrei aqui já tem umas 10 vezes. Eu nunca vejo ninguém. O que você quer que eu faça? Nunca tem ninguém. Vocês se tocam igual rato. Aí é foda, né? Nunca vi bandido cagão, velho. Qual que é teu vulgo aí, irmão? Gargamel. Gargamel. Já ouviu esse vulgo aí, Gargamel? Acho que eu ouvi hoje, hein? Me falaram que esse Gargamel aqui é o novo 01, provavelmente, hein? Já ouvi lá no Paraguai, já. É, já ouvi um Oscar aí que acho que esse cara aqui vai ser o 01 daqui. É, bem o tipinho dele se trancar ali, morrendo de medo. Não duvido que seja. É isso, irmão, que eu falei? É isso mesmo? Isso mesmo, irmão. Tá. Então você é o 01 daqui? Ainda não. Mas tá querendo ser. Talvez, quem sabe. E esses tiros aí, irmão? Mas tu é de acordo com esses bagulho aí, mano? Esses tiros de hoje, que bagulho, que bagulho. Meteram o bal da tua favela aqui nos moleques passando aqui, porra. E aí? Tu nem deve ser o 01, porque não sabe nem o que tá acontecendo, porra. Você tem uma noção? Eu tava numa audiência aqui pra limpar minha ficha, cara. Porra de audiência, irmão. Só tô te fazendo uma pergunta. Se tu não sabe. Não, então, tu não é o 01, irmão. Tu tem que saber de tudo, irmão. Alguém. Mas pô, estamos passando ainda, por cima de você. Eu não tô aí. Mas tu tem que ter a calma, irmão. Você conhece todo mundo. Alguém deu um tiro. Alguém deu um tiro. Tu tem que saber. E aí? Sabe ou não sabe? Eu não sabia se eu não tava aqui, cara. Não tava aqui, não tava em rádio, tava numa audiência, irmão. E se tu bater um rádio, se o pessoal reunir? Provavelmente sim. Provavelmente sim? E aí, o que você acha dessa ideia? Bater o rádio e o cara vir pra cá? É isso mesmo, mano. Vamos tentar fazer isso aí? Não tem o que fazer isso. Provavelmente ele vai ser o 01, ele tem uma voz ativa ainda. O Gargogormel, nós vai alinhar uma rádio contigo. Isso, você vai mandar essa rapaziada entrar nessa. Manda entrar na rádio ou ele já chama? É melhor já chamar pra Deixa ele chamar, é. Na rádio deles.
A gente vai estar aqui do lado, vamos ouvir a voz dele. Se ele tremer, dá de doido, já sabe o que acontece. Vira aí, irmão. Qual que era a audiência? O que, que você fazia nessa audiência? Limpar a ficha, ele falou. Armado com a ficha, todo esquisito. O cara vai na audiência pra limpar a ficha, aqui é irmão. Surreal, vai trampar onde, cara? No carro forte? Vai virar civil, porra? Bate a rádio aí, fala que vai ter reunião. Chama todo mundo, vai. Vai, bate a rádio, Pão de Açúcar. Não treme na voz não, hein, porra. Toa, né? Se puxar celular, já sabe. Não muda de frequência. Eu já peguei esse cara. Esse cachorro pegou ele, meu amor, vai lá em cima. Vem. Ah, esse cara aí, boa, atrás aí. Tá de terninho, tá junto. Ah, é Assembleia de Deus. E aquele lá é quem? Dá o papo reto, não dá de doido não. Ele lá tava comigo, pô. Sim, então quem é ele? Miojo. Miojo, daqui ele também. Ele é o... Igreja do Crime? Visão, o Grêmio, os dois que tava lá em cima. Falou que achava que o 01 daqui era o Miojo. Ué, Miojo, você não disse que era morador pra mim lá embaixo? Quem é Miojo? Eu tava lá em cima. Entendeu? Tá dando dois papos, seu arrombado. O cara já falou aqui, caralho, que tu é o Miojo, arrombado. Quem falou que eu sou Miojo, cara? Eu sou morador, meu irmão. Aí, puta que pariu, de novo? Cagão, mano. Aí, o Pão de Açúcar falou que você era Miojo, cara. Agora você é de... você é macarrão de tanto. Eu nunca vi bandido tão cagão na vida, velho. Pode falar aqui. Vai, vai. Eu já vi esse miojo aí, foi ele que fez meu registro aqui, cara. O ele cara acabou de falar que você é um miojo, que diabo. O cara do teu lado aí, porra. Não, cara. Ele é ou não é um miojo, caralho? Vocês devem estar me confundindo, cara. É ou não é miojo, porra? Pô, meu, joga limpo, dá um tanto de fuzil na tua cara. Ué, eu tô tentando jogar limpo, irmão. Eu tô falando a real pra vocês, cara. Joga limpo, irmão. Você tá mandando a real, cara. Porra, olha o tanto de fuzil na tua cara, irmão. É o miojo ou não é aqui? Irmão, não sou cego não, cara. O maluco que tá do teu lado aí, que tava de fuzil, hein? É ou não é o miojo aqui, irmão? Falou que você é o miojo. Meu baú? Cara, eu sou morador, cara. Se vocês quiserem, eu levo vocês na minha casa, mano. É o rastro esse aí, pai. Ué, irmão, aí você tá dando de doido, né, irmão? Carai, velho. Ô, meu, que gestão puta dessa favela. Que pariu, irmão. Os caras não sabem quem é ninguém, irmão. Que gestão, é um melhor que o outro. Como é que faz pra se cadastrar pra ser 01 aqui? É só ser bizonho? Aí, mina, sabe como é que faz, tio? É abaixando a bola, certo? Das outras vezes que vocês invadiram aí, vocês perderam a linha. Não voltou ninguém, entendeu? Isso aí vai com nós, hein? Já toma. Isso aí já era, já. Aí, ó, fala demais aí, boca aberta. Bundão do caralho. Assume teus B.O. aí, ô, esquisito. Agora é o seguinte, deu tiro e já sabe. É, exatamente, agora. Já sabe. Meu, passei esse outro aí, vambora. Esse cara é tudo bunda. Silenciador da pista. Nem tô fazendo, tem nem como trocar ideia, mano. Vocês estão. Cuidado, caralho. Ai, minhas costas. Vambora. É tudo morador? Aparentemente, nós temos que pegar. Deixa eles virem pra eles saberem que nós teve aqui. É isso, né? Vamos ver se eles aparecem nessa porra. Da outra vez que vocês invadiram aí, como assim? Eles viram vocês invadiram? Deve ter, né? Se escondeu na casinha, né? Porque nunca tá, porra. Mas vem ficar putinho comigo ainda, porra. Assume um B.O. Capaz que vão me pegar, me fazer de danado. Eu ia... tô morador. Eu ia pegar ele e levar pra favela, fazer tanta coisa com ele, velho. Ah, não, velho, não consigo. Esses moleques são bizonhos, mano. Tudo cagão, esses porra, vem falar no meu ouvido, caralho. Tá tomando uma prensa de uma galera, vem querer bater. Então, velho, parece que ele tá na razão ainda, velho. Nunca pro meu lado, não, esquisito. O bagulho é bem diferente, não tem muita paciência, não. Nossa, tá brabona. Ah, velho, tá louco. Caralho, mano. Depois que passa, chega a ser engraçado, velho. Passar uma vergonha, velho. É louco. Ah, não, velho. Eu vou trocar de perfume, papo reto. Tá indo muito longe, meu cheiro. Tô muito cheirosa, tio. Você é cheirosa demais. Troca não. Troca não? Troca não. As minas conseguiu sequestrar a mina, é uma policial, velho, disfarçada. Caralho, a mina veio de L, doidão, aí sim. Aí veio de L, caralho, é isso. Boa. Aí sim, hein, coxa. Boa. Então, veio de L pra cá ainda? Não, ela veio. Falou que não tem dinheiro. Não tem dinheiro? É porque você foi comprado com bitcoins. Entendi. Entendi, coxa, entendi, caralho. Tu é coxa, que a gente sabe. Exonerada. Né? É, mas não importa, pode ser exonerada, mas tem memória, não tem memória? Não, essa sim. Ah, então é isso aí, pô, você vai ajudar nós, caralho. Eu quero só a tua memória, entendeu? Tá certo. É isso. Se for de boa, tá ligado? Sai daqui viva.
Exonerada, né? Foi exonerada, foi exonerada. Isso que eu tô... Ah, mas ela sabe de tudo que rola, então. Sabe, sabe, ué. Tá de boa. Tem chance pra caralho de sair vivo aqui, hein? Muita chance, entendeu? Sim. É, bastante. Você só tem que colaborar. Tu trabalhou ali dentro, tu tem o nome de algumas pessoas que tá infiltrada por aí, não tem? Infiltrada? Como assim? Me dá nomes, tá ligado? Pessoas que você sabe que trabalha pra polícia, mas tá infiltrado em outro local. Que eu saiba... Assim, sem gaguejar. Se não me engano, a Tiffany. Tiffany. Tiffany da Civil. Conheço. Tá, essa acho Tiffany... Só essa que eu saiba, né? Só e ela tá trabalhando aonde agora, ela? Ela é da Civil. Não, tô ligado, mas ela fica indo aonde, essa Tiffany? Eu não sei qual, mas eu já ouvi falar pela rádio. Entendi. Ela trabalha em algum local aí. Isso. Infiltrada. É, algo entendi. Assim. Como é que é essa Tiffany? Como é que ela é? Olha, é bem... Sabe como é que são esses civis? São tudo mascarado, mas acho que ela tem cabelo preto. Sim. Mas eu sou preto, né? Mas o cabelo dela é preto. A única coisa que eu sei assim dela. Que na sua cabeça vem quando fala o nome Aurora? Aurora? É, Aurora, vai. Bom, só não gosto de ficar muito perto, né? Por situações como essa, né? Mas eu conheço, sim. Conhece ela? Tem contato, sim. Até que ela é, tipo, gente boa comigo. Ela é gente boa com você, Aurora? É, sim. Entendi. Ah, é amizade? Tipo, não amizade, mas... Tipo assim, ela não faria isso, entendeu? Ela não faria isso o quê? Sequestrar eu. Ah, ela não faria isso com você? Não. Por que ela não faria isso com você? Por qual motivo? Porque ela é bem gada, né? Ah, ela é gada? É. Por isso? Ela já deu em cima de você? Já. Quando foi isso? Ah, já faz tempo já. Faz tempo, isso. Pode crer. Agora eu acho que ela tá namorando, né? Tá namorando. Dizem, né? Dizem por aí, isso, né? É. Pode crer. Tem mais alguma coisinha, vai lá. Sempre tem, vai lá, ajuda nós. Eu acho que você sabe o que eu quero saber, vai. Da Aurora? Não, mais, vai, outros nomes, vai. Eu sei. Ah, você sabe, vai. Já tô fora da... Exatamente, foi exonerada, pô, é isso, doutor. É, doutor. Tua vida, azar deles. Me vai. Tiraram por causa da minha doença aí, então. Bom, eu sei onde mora o Tenente Coronel. Tenente Coronel da de qual? Da... É... Patente especial, né? Entendi. Da polícia. Da polícia em geral, né? Isso. Uhum. Ele mora onde, esse Tenente Coronel? Mora ali perto do Golfe. Perto do Golfe? Uhum, eu sei a casa. Você sabe a casa certinho? Sim. Na verdade é porque eu tenho acesso da casa. Ah, você tem acesso à casa ainda? Legal. Ué, entendi, caralho. Não. Até por agora eu acho que ele tava... andando pela cidade aí, porque tá mandando mensagem pra mim. Ele tá mandando mensagem pra você agora? Uhum. Mas ele tá paisana? Eu acho que sim, porque é dificilmente ele manda mensagem assim. Tenente Coronel tá paisana. Tá patrulhando. É. E se tu chamar ele pro local, ele vai? Possivelmente. Tá vendo? Tá ficando interessante, ó. Nossa, tô gostando dela, pô. É, isso aí, colaborando, é isso aí. E se a gente dá um jeito dele vir aqui? Você acha que ele vem aqui? Uma noite linda dessa, chamar ele pra dar uma lua. A lua tá bonita ali, tô aqui sozinho, pá, vamos ver junto, pá, vem? Não precisa nem falar. Tá linda ali, tá? A localização ele vem. Só mandar a localização ele vem? É assim? Vou fazer o seguinte, eu vou olhar seu celular todo o tempo, você só vai mandar a localização. A pessoa tá infiltrada na favela da ilha lá? Não sei lhe dizer em qual que tá, entendeu? Mas eu sei que ela tá... Não só ela, mas tem mais outras pessoas infiltradas em outras favelas? Não sei lhe dizer, realmente. Mas o Tenente Coronel sabe, não sabe? Ah, ele deve saber, né? Ele deve saber, então tá bom. É isso que a gente vai querer. Ele tem que saber, né? Ele tem que saber. É... Sem graça, hein? Não tenho arma, nada. Calma. Você nem vai puxar nada ainda. Puxa nada. Não, tá. Nem rádio, nem celular, nem nada. Ela vai ficar bem aqui, ó. Vem cá. Ela vai ficar aqui, parada aqui na frente do L. E você vai ficar do lado dela com a arma. Cadê? Ah. Você vai ficar bem ali colado pra ele não ver, tá ligado? Você tem que deixar na posição que ele não consiga ver ela ali, ela aqui, tá ligado? Você vai ficar com a arma na cara dela. A gente vai render ele lá na frente. Eu vou tentar abordar ele aqui, tá? Quando ele parar aqui.
Opa, opa, dá de dois não, para! Eu sabia que ele ia reagir, esse arrombado, velho. Puxa, desgraçado. Foi. Ah, porra, aí é foda, velho. Caralho, deu de maluco. Desgraçado, velho. Perdão, né? Porra, aí é foda, pô, tem a cara dele se arrombado, velho. Pegar esse L aí, pegar esse L. Pegar esse L, bota lá dentro do L. Vai, destranca essa porra aí, vai. Rápido. Vai, bota. Entra no L. Vai. Entra no L também, vai, as duas, vai. Cuidado aí atrás. Nossa. Relaxa. Vai. Nossa, me algemou! Tira minha algema! Vai dar ruim! Tira minha algema! Vai, sobe! Depois tira a minha. Sim. Caralho! Nossa, na hora, véi! Meu Deus! Nossa senhora! Puta que pariu, véi! Viu quem era, né? Nossa, rota! Que time! Porra, que time pra sair de L ali, hein? Que time! Caralho, quase que deu muito ruim, véi. Tá, pô. Aí. Ele passou direto, ele não parou ali no local, velho. Não, mas ele tava parando. Então, mas ele viu a outra com a arma na cara, aí eu mudei a voz e ele correu. Mas ele atirou em ti ou não? Não, ele meteu o pé, eu meti bala pra ele parar, né? Ah, tá, porque eu meti bala só nos pneus pra tentar render ele. Mas aí ele foi e puxou a armona e deu na cara dele. É, aí deu uma tentou de correr, né? Ele tentou correr. Aí é foda. Aquele ali era o Tenente Coronel, né? Qual o nome dele? Dante Dantas, é isso. Isso. Capitão da Rota? Qual que é o nome dele? Isso. O Bigodudo? Isso, o Bigodudo. Como é que é o nome? O número dele também é Jeremias Furtado. Jeremias Furtado? Isso. Ele é capitão da Rota, novo capitão. É um barbudinho, né? Um Bigodudo? É um bigode. Bigodinho. Tá, Shaolin. Pode Mas o, esse, como, esse da Rota aí, o primeiro que você falou, como é que é o nome dele? Capitão. Jeremias Furtado. Qual que é a rotina dele? Ele tem casa, ele tem carro, gosta de andar com carro, como é que é? Então, como eu falei, eu nunca vi ele, a paisana, sempre vi ele patrulhando só. Só patrulhando? Porque ele é novo, né, como capitão da rota. Então não conheço muito não. Ah, você tem o contato do capitão da rota. Você tem o número dele? Tenho o número dele. Ué, passa aí, pô, é isso aí, essas coisas aí que a gente precisa. E aí, seu arrombado? E aí, cara, tudo bem? Tranquilo, caralho. E aí, uma hora a gente vai se trombar, você tá ligado, né? Nós vamos, cara. Lá vai. Eu tô ansioso por isso, cara. Eu tô na rua aí, direto atrás de tu, mas tu se esconde, caralho. Como, porra? Eu tô todo dia com a mesma viatura, com a mesma roupa. Entendi. Teu tenente tá caído aí em algum lugar, irmão, com uma bala na cara. Pô, cara, então, velho. Não tô sabendo dessa situação, não. Não tá sabendo, né, irmão? Mas se tu quiser trombar comigo, mano... Fala aí, onde você tá? Batalhão da PMS, cadê você? Ah, batalhão da PMS, não sai daí de dentro, não, porra? Não, eu vou sair, porra, porque eu tava preso aqui resolvendo um problema de polícia. Entendi, cara, então sai daí de dentro, caralho. Enrolando. E tu tá onde, cara? Ué, tô na rua, eu vou pra aí agora, só você falar o local. Não, aqui não, pode. Eu vou sair, me liga daqui... Dois minutos eu já tô na rua. Demorou, então. Beleza? Demorou. Aqui, vem recheado, viu? Demorou, irmão. Vem recheado. Vambora, então, vambora. Só para com essa merda de helicóptero aí, porque tá uma porra, tá? Não, mas aí que tá... Era de algum parceiro seu esse L aí, tá ligado? Não. Não é nosso não, tá ligado? Ó, tá ligado? Porque quem tem morrendo é os donos, viu? Então realmente, você não tá entendendo, é o dono mesmo que vai morrer, porra. Tá ligado? Toma cuidado, é o dono do L que vai morrer, irmão. É nóis, caralho. Tem favela pagando, igual vocês. E tem dono de helicóptero inocente, talvez morrendo aí por causa de vocês. Então não vende helicóptero, não. Não posso fazer nada, né, irmão? Tu tá fazendo merda, nós vai fazer merda também junto, tá ligado? E nós tá do lado errado também, mas você tá do lado certo, né? E aí? Você não pensa, né, irmão? Cada um tem direito de ganhar de um jeito. Exatamente. Né? O nosso é sempre errado, irmão. Não tem o que fazer, não, né? Daqui 5 minutinhos, então você me retorna o contato. Demorou, okay? Demorou. Valeu. É a cidade ser dominada pela gente, tá ligado? Não. Tá ligado? Tá com medo de passar ela e eles vêm atrás. Você tá ligado? Você ouviu com quem eu acabei de falar? Você ouviu com quem eu falei? Eu ouvi. Eu falo com ele, ele manda até a foto de onde eu tô, se ele quiser. É o cara que te ameaçou, caralho, que eu tava falando. É. Pô,
vai lá, ué. Já que você tá querendo, vamos lá. Obrigado, né, doutora? É, doutora. O Tinder às vezes, né, pode ser perigoso, doutora. Cuidado. Mexer com a minha filha também é complicado pra caralho. Tu não tá nem ligado. Mas eu não sabia que era tua filha, né? É, agora tá sabendo, né? Agora a senhora tá sabendo. Aí, doutora. Não? É complicado. É isso. Vida que segue, né, doutora? No caso, a minha, porque a tua acaba aqui. Você tá louca, cara. Tinha bebedar lá. Eu não queria me bebedar, me levar pro mate lá no pumate. Não, deixa. Tá vendo, né? Paz é pra isso, é proteger, cara. Tá maluco, se esse sentido brota, filho. É isso, porra. Tá, eu tô de L agora, tá? Tô de L aqui, vou tentar ver ele, se ele tá por aqui. Vocês estão no vermelho, correto? No vermelho, né? Tô olhando o vermelho aqui, eu que tô descendo. Tem uma moto na ponte? Tem uma moto, passou. Tô vendo vocês aqui. Quem é que tá aqui? O Hélio, o Ponteira! Sobe. Vai, vai! Não acerta daqui. Ficou longe. Calma. O nosso vai fumaçar. Atrás. Eu tô de PT, não consigo pra cá. Atira, cocuda! Quem tá de fuzil, cocuda? Não tá indo. Sem visão. Chega não. Sem visão. Vai acertar. Vai, tira. Pode tirar. Aí, você vai de fumaçou ele. Calma, vai. Nossa, tem muita. O nosso vai cair desse também. Tô tomando muito. Calma. Eu vou cair com ele e coisa, tá? A gente vai me focar neles, calma. Vai, sai. Tem alguém me ligando nessa hora. Os caras desceu, os caras do EB desceu. Aonde? Calma, aqui perto da construção. Vem comigo. Você tá mancando? O Paraguai tá vindo. Aí, cuidado, eles estão aí na parte de cima. Na parte de cima lá, ó. Não tá dando a construção, não. Eles desceram com ele. Aí, ó, cuidado, olha o tiro. Tô vindo escada. Aqui. Caiu mais um, caiu mais um. Tem um aí embaixo aí, dando tiro. É no parque. Parque, coxinha, EB. É o piloto do EB, coxinha, no parque, onde quebrou o nosso carro verde aquele dia. Já vi. Ele tá indo coxinha, vou tentar pegar ele, calma. Tá, ele vai. Vamos chegar no banco central, rapaziada, vamos por trás. Meu amor, tá onde? É, a gente tá aqui. Eles estão rodeando a construção. Matei o EB. O EB foi pegado, o piloto. Só foca aí agora, não tinha no fim de mais ninguém encosta, não. Outra rota. Estamos chegando na. Entrou, poca. Comigo. Tomou muito, subiu pra esquina. Tô vendo um na rua, quem tá na. É eu que tô agachado em cima, é eu. Aí, se você vou por aí, você vai pegar tudo pelas costas. Vai. Cadê? Quem tá aqui embaixo aqui? Tá aí de boa? Matei um EB. Boa, tem mais. Eles estão vindo aqui na direção da construção. Estamos cercando eles agora. Peraí que eu tô vendo os caras da moto. Cuidado, Grama, você pode tomar os caras da moto. Cuidado, os caras da moto aqui atrás de mim, precisa de ajuda. Os caras da moto aqui comigo, volta, Breni. Pula aqui embaixo, pula aqui. Bota isso aí. Cara da moto. Derrubei os dois, vai, derrubei os dois. Boa. Tem mais aqui na frente. Derrubei um. Tem um na merda. Calma, deixa eu pegar aí, cadê ele? Tem um na merda de baixo. Viu ele, tá aqui, na direita comigo também. Marca ele, consegue, eu avanço nele. Tá, calma. Ele tá aqui na direita. Cuidado. Calma, só deve ter esses dois. Não matei cai, um, não. Matei um. Tem mais um aqui na direita, cuidado. Ele foi lá pro fundo, tá? Eu vim ali pro fundo. Jota, você tá onde? Pra me atualizar. Ele tava no fundo aí, cuidado. Pode ter ido pra rua. Ah, deve ter ido, irmão. Impossível que esse cara tá aqui. Tem que pegar as coisas, já pegou tudo? Pega tudo aí. Tem que fazer a contenção, eu tô olhando aqui, pô. Pode ir. Então, a parada é o seguinte, né? É, vamos...
Vamos ficar perto da barragem, vamos lá na barragem, vamos lá na barragem. Bora. Vamos na barragem, bora, bora. Pessoal, era de lá, né? Então. Vai lá pra barragem. Atrás, vou deixar aqui, vou chegar por trás pra não chamar a atenção. Ô, pessoal. Ô, doutora, doutora. Opa! Ajuda, ajuda, ajuda minha esposa aqui, doutora. Ajuda minha esposa aqui, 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 aqui. Aqui, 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 ela aqui. A gente tava passando. O que aconteceu com ele? A gente tava. Ela, é minha esposa. Ah, o que aconteceu com ela, senhora? A gente tava passando ali perto do banco ali, tava tendo o banco central. Rajaram o nosso carro. Rajaram o nosso carro. Vai, tenta ajudar ela, tenta ajudar ela. Já tá tentando. Ela tá sendo curada aqui. Dá pra fazer cirurgia aí, ó. Tem que fazer cirurgia, doutor. Sim, sim. Tem que fazer cirurgia, deve ter munição nela, essas coisas tudo. Se ela morrer, vocês vão ter que me matar também, entendeu? Não, não. Não, sim. Nada disso. Só vai, era com isso. Fica tranquilo. Aí, tá quase, tá quase. Vai, vai, meu amor, vai. Aí, deita lá na cama, vai lá, deita na cama. Ai, meu Deus. Ai, deita, por favor. Deita, por favor, senhora. Deita, deita, deita. Ai. Senhora, deixa eu dar uma olhada. Ela tá bem, ela tá. Ela vou passar por cirurgia agora. Nossa senhora. Entendi. É. Viatura da rota no hospital, tá? Tá, viatura da rota tá aqui, tá? Fica de boa. Me tira daqui. EB também, viatura do EB, grama. Tá. Por isso que você se levanta. Rápido. Corre, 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 corre. Vem. Vem, meu amor, corre. Eu tô levando ela pra cima, eu tô levando ela pra cima, calma. Vou se esconder lá com ela. Demorou. Não, mas dá pra sair agora, dá pra... Não, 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 vou esconder, eles não vão achar nós, não. Não, demorou. Aí, nossa, vai doer, hein? Tem um cara mascarado atrás da gente. Sei que tem alguém mascarado atrás de nós subindo a escada. Tem um cara mascarado atrás de nós, mano, subindo essa escada. A gente conseguiu entrar nos lugares aqui. Vamos parar. Então, mano, tem um policial dropado da rota aqui, mano. Você consegue sair? Não consegue, né? Vocês têm visão dos caras ainda? Não, não, não. Sem visão. Mas você acha que tem som aqui dentro? Mano, eu acho que estão rodeando, tá ligado? Ligado aquela hora que eu falei pro Pompeu aí, mano, é cortar de gelo na frente do bagulho, pá. Tô indo. Visão alerta. A polícia pegou a moto dele e fez do jeito que a gente falou pra ele. Sério? Entrou do nosso lado aqui do carro, viu se do jeito. Irmão, na hora que eu dei a cal, a gente pulou de paraquedas caindo aqui na praia. Sumiu todo mundo do hospital, filho. Vocês querem sair? Quer sair, grama? Calma, calma, a gente tá no topo do prédio. Sei pela frente, grama. Tá, nossa ajuda tá chegando. Filha, dispôs não pousar rapidão, eu vou entrar e mete o pé. Entra, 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 entra. O trambuco que vai voltar, entendeu? Mete o pé, mete o pé. Pode ir embora, pode ir embora. Valeu, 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 valeu todo valeu, mundo. Valeu, né? Gente. É isso, porra. Já é nóis, caralho. Vai chegar valeu. Lá, demorou. É isso, vamos estourar um champanhe lá. É isso. É isso. Vai em Deus, vai em Deus. E aí, vocês estão bem? Bora. Nossa senhora, não tô entendendo muita coisa ainda. Ah, que isso, velho. Que trocação de tiro do caralho, velho.